Então, pessoal, olha só esse corujinha que eu vou mostrar para vocês. Tem bastante coisa aqui. Artecer é o nome do projeto aí. Vou contar os detalhes para vocês e vou mostrar nesse vídeo, vou ressaltar uma questão elétrica. Vou explicar tudo sobre placa solar, inversor, conversor, bateria e carregador, certo? Vamos dar uma conferida? Bora ver aí. Então, pessoal, olha só, vou começar explicando sobre a placa solar, certo? A placa solar, nesse caso aqui, nós temos uma placa solar de 150 watts, que ela produz com um controlador de carga, que é que regula a tensão, consegue mandar 10 amperes hora para a bateria, certo? Isso como é que funciona? Isso funciona como um carregador de bateria. É um sistema que o pessoal chama de underground, ou seja, você acumula sua energia em uma bateria, certo? Vamos fazer um exemplo. O seguinte, nós temos bateria, né? Nós temos energia. Num sol, durante o dia, o sol consegue gerar 8 horas, um dia bom de sol, 8 horas de energia. Ou seja, nós vamos carregar 70, 80 amperes durante o dia inteiro, certo? Aí que vem a questão. O consumo deveria ser entre 70 e 80 amperes dia, mas consecutivamente às vezes acaba gastando mais, certo? A geladeira, um dos itens mais importantes que mais consome energia, nessa situação invertemos a geladeira a 12 volts. Quando o pessoal quer mais autonomia, é isso que se deve fazer. Por quê? Porque a geladeira, tendo ela 12 volts, ela consome 10 amperes hora. Então, teoricamente, durante o dia de sol, você vai produzir a mesma quantidade consumida, certo? Claro que isso teoricamente, praticamente você vai abrir a geladeira e fechar umas quantas vezes, isso pode levar a gastar um pouco mais. Mas como nós temos bateria, então a energia é acumulada. Então, ou seja, se você não usar frequentemente, você terá aí um ciclo de bateria, não digo que infinito, mas muito produtivo para seus campings ficar mais aconchegantes, mesmo fora do camping, isso quer dizer, né? Ou seja, vamos fazer um exemplo. Você chega num determinado local às 7 horas da manhã, ou seja, com a bateria carregada. Você tem, ao longo do dia, você vai gastando e repondo a bateria. Certo, deu ali 12 horas, começou a escurecer, você gastou a energia que produziu, ou seja, então você tem mais uma energia ainda um pouquinho, depende a quantidade de bateria que você tiver. Usou pouco durante a noite, né? Dormiu, acordou e ainda tem um pouquinho de bateria, porque você não abriu a geladeira durante a noite. E aí no próximo dia a bateria já não vai estar cheia, ela vai estar ali na metade. Você ainda vai conseguir produzir um pouco e consecutivamente usando mais, assim gradativamente, você teoricamente terá um final de semana bem tranquilo aí, onde quiser, para onde ir, e bora lá, só curtir, aproveitar. E pessoal, então entenderam como funciona a parte elétrica? Alguma dúvida aí, coloca nos comentários. Se gostou, já deixa o joinha e bora ver mais alguns itens especiais neste trailer, certo? Então olha só, vamos dar uma espiadinha aqui por dentro. Trailer, cortininha, sofazinho, mais um sofá, uma mesinha com notebook lá. Olha só, temos um ar-condicionado aqui. Cortado, hein?
isso aí, então. Só curtir. Aproveitar. Valeu.